E por isso que eu falo, a oportunidade é muito importante. Irmão, você pode ser o melhor jogador de futebol do mundo, você pode ser melhor que qualquer um. Se o clube não te chama, cara, você vai ser o melhor jogador de futebol na sua casa. A galera ali vai olhar e falar: pô, você era bom, hein? Mas nunca teve a oportunidade de mostrar. Então, se a porta não abre, nada acontece. Você continua sendo o melhor do seu ofício, seja ele qual for, mas ninguém vai saber. Você vai estar dentro da sua casa e provavelmente você vai acabar fazendo outra coisa.